você mexer nessa parte, que você consegue, por exemplo, ó, ctrl para baixo, eu consigo colocar essa parte em full screen. Ponto para cima, eu volto. Só isso, ó. Você prendeu esse atalho, fica fácil. Às vezes você não precisa mexer aqui embaixo, ó, tá vendo? Você vê nessas opções que você quer retornar, ó. Aqui, puxa. Aqui no maisinho, tá vendo? Ó, voltei. Agora eu quero tirar. Volto para baixo. Aí sempre no maisinho você volta a opção de referências aqui. Essas opções aqui embaixo eu deixo ocultada, fica mais limpo. Observe que tá melhorando. Essa parte aqui de baixo você também pode esconder. Você clica aqui e você esconde aqui. Aqui nessa parte desse menu que você não vai usar muito, muitas vezes, quando você quiser usar só e você ali aqui embaixo, você clica o botão direito aqui, cabeçalho, encolher menus. Beleza. Observe que esses menus que aparecem aqui embaixo, eles estão eles encolheram e eles estão todos aqui, ó. Todos aqui, ó, tá vendo? Você clica aqui e você vê todas as opções referentes aqui embaixo. E não é as que você mais utiliza. Então, qual o conceito que eu tenho? As coisas que você mais utiliza, você deixa mais visível. E as coisas que você usa raramente, você deixa mais escondido. E elas estão aqui, mas não estão mostrando. Então, sua interface fica mais limpa. Fica bem melhor de mexer. Aqui na minha, eu vou puxar um pouquinho para baixo. Ó, puxar um pouquinho para baixo. Pera aí. Vamos lá, eu gosto de exibir até aqui para ter uma noção da resolução aqui. Sempre que eu quiser mexer aqui, eu venho aqui rapidinho e mexo. Beleza, aqui eu posso ajustar um pouquinho para a direita. Aqui, ok, vamos lá. Beleza, adicionar faixa de efeito. Aí, agora tá mais fácil, ó, tá vendo? Por exemplo, eu quero fazer o mesmo que eu fiz no Kden Live de adicionar esse pen zoom. O que você faz? Embora você ache que o Blender possa ter menos efeito, um efeito desse que você adiciona tem várias opções. Então você faz o quê? Clica o botão direito selecionou a faixa, beleza. Botão esquerdo você passa aqui a faixa. Aí você vem adicionar, faixa de efeito, transformações. Em transformações vai mexer nessas transformações de rotacionar, girar, cortar vídeo, fazer várias coisas tudo nela. Aí tudo que está relacionado a essa faixa de efeito está aparecendo aqui. Quando eu clico aqui embaixo em outra coisa, ele muda, tá vendo? Então, sempre que eu quiser mexer nos efeitos, estão aqui. Ah, eu quero mexer na opacidade, 0.5. Ali, aqui em cima, quer dizer. Por que aqui embaixo não deu? Porque aqui... Porque em cima dessa... Porque nessa parte de baixo, ela tem uma faixa de transformação em cima. Então, você tem que mexer sempre nessa faixa de transformação que vai ter as mesmas opções de baixo. Com outras a mais. Então você vai aqui, ó, opacidade, ó. Vou tirar a opacidade, ó. Ó, tirei a opacidade do vídeo. Ah, eu quero, opa, eu quero escalar. Eu quero mexer no zoom dele. Você clica aqui em escala, se você quiser que essa escala seja uniforme, tanto horizontal como vertical. Você vai clicar aqui e arrastar. Clica, segura e arrasta, ó. Ele dá o zoom, ó. Ah, eu quero movimentar igual eu fiz aqui no Kden Live, que eu movimentei aqui, ó, tá vendo? O zoom que eu dei no vídeo. Aí você vem aqui, ó, em posição X, você movimenta, ó, movimenta para a esquerda, Y, movimenta para cima, ó. Aí você escala e movimenta. Ah, eu quero girar esse vídeo, ó, você gira o vídeo aqui. Tudo aqui pertinho, ó, posição, escala, rotação, ainda tem recorte de imagem que você pode recortar essa imagem. Tudo aqui, ó, rapidinho de achar, beleza? E ainda tem mais opções. Se você quiser trabalhar com cores nesse vídeo, você adiciona, por exemplo, balanço de cor, aí você trabalha e altera a cor dele, ó, tá vendo? Olha lá, botar verde, eu quero puxar pro verde, ó, as bolhas, ó. Aí agora eu dou play, ó, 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 as bolhas vindo verde, tá vendo? É bem prático de mexer no Blender. Então vamos continuar mexendo nessas opções das propriedades aqui do projeto. Estou mostrando aqui agora. A gente vai na opção sombreamento e você coloca aqui transparente. Isso serve para quando você for adicionar um texto, algo 3D ao projeto, ele já tem um fundo transparente. Beleza, mexeu nisso? Não precisa mexer mais. Então temos aqui dimensões, já mexemos. Performance, saída. Essa saída você coloca sempre numa pasta que fica fácil. Eu crio uma pasta chamada renderizados, que ele exporta sempre naquela pasta
Aí lá estão vários vídeos. Então você coloca uma parte de saída. Aqui no meu projeto, essa parte aqui de exportar o formato do vídeo, eu gosto de colocar MPEG, predefinições, eu coloco o H264. Aí o que você faz aqui? Muda aqui, ó, MPEG, codificação, eu boto H264. A taxa de bits varia de cada vídeo, normalmente eu utilizo no meu 2500. Às vezes você não adianta você colocar a taxa de bits muito alta se o seu vídeo não tem essa configuração. Aí o vídeo vai ficar muito mais pesado, beleza? Para que tenha, vamos ver aqui, gerar e gravar, não. Mexemos em codificação, beleza, MPEG. Tá tudo certinho aqui, vamos conferir. Você vai ter essa parte do codificador de áudio, que se você não colocar, deixar aqui configurado certinho, ele não vai exportar o áudio. Então, para que sempre exporte o áudio, você escolhe um formato, eu normalmente coloco aqui MP3 e a taxa de bits 244. Isso pode variar, normalmente deixa essa configuração. Feito isso, e mexido nessa, toda essa parte aqui, você já configurou a resolução do seu vídeo padrão, taxa de FPS, a interface, os atalhos, e salvou os atalhos, já estão lá no seu Blender certinho. A gente vai salvar esse modelo, fica tranquilo. Configurou o áudio, botou tudo certinho, H264, a pasta de saída, botou ali a parte para ter fundo transparente, caso você adicione outras coisas. E aqui já melhorou bastante a interface, já está mais fácil de mexer. Posso até olhar aqui, ó, tá vendo? Aqui eu tirei, adicionar. Aqui tem outra parte que eu também gosto de esconder, que é essa parte aqui, deixa eu ver, essa parte aqui de baixo, tá vendo? Essas opções aqui embaixo, eu escondo elas aqui, que eu não utilizo muito. Então eu escondo aqui. Quando eu quiser voltar, eu só vou voltar aqui, ó. Então as que eu mais utilizo, que é no dia a dia, ficam visíveis. E as que eu utilizo de vez em quando, eu oculto aqui com clicando, né? Opa. Clicando aqui e puxando para baixo. Antes de fazer isso, deixar escondido, você tem uma opção aqui que é atualizar editor de sequência. Para que isso serve? Por exemplo, você está trabalhando com muitas faixas, você alterou uma faixa e você deu play e não viu a diferença nela. Então isso é como atualizar o navegador de internet ou atualizar sua pasta. Você mexe no arquivo, aí você aperta F5 para atualizar. Então você clica o botão direito aqui, alterar atalho, aí você escreve aqui o atalho. Eu coloco F5, que é o atalho mais utilizado para atualizar. F5, pronto. Estou mexendo aqui, eu aperto F5. Quando eu dou play, eu não vejo o que eu alterei. Às vezes você está trabalhando com muita coisa pesada assim, aí você dá um F5 e ele ajuda a atualizar aquilo e você vê melhor. Aí beleza, fiz isso. Ciclo de áudio e vídeo está aqui certinho, agora eu posso esconder essa parte. Olha só como que visualmente ele fica, na minha opinião, né? Ele fica até mais... Olha só a interface aqui do Cadê Live e aqui do Blender. Como a interface é ajustável, você consegue deixá-la mais limpa. E se você quiser esconder mais coisa ainda, você esconde. Se você não quiser, por exemplo, ter esse segundo menu que eu deixo aqui no meu, você pode esconder. Aqui embaixo está bem limpinho. Essa parte aqui de baixo é importante você mostrar. Por exemplo, o meu projeto termina aqui e o meu vídeo é maior. Então eu aumento o tamanho aqui, ó, do meu projeto. Ó, tá vendo? Aí ele vai até aqui no final. Ó. Ah, eu quero que ele termine aqui. Aí ele termina em 4.000 e pouco. Aqui ele mostra até onde você está indo. Aí vem aqui e diminua, beleza? Aí, ó, seu projeto está aqui certinho, exporta. Para exportar, você clica em animação, ele vai exportar na pasta que você colocou. Aí você clicou em animação, ele começa a exportar o vídeo, ó, tá vendo? Ele mostra até exportando quadro a quadro aqui, ó. Olha os quadros exportando. Quer cancelar a exportação? Aperta ESC, ó, tá vendo? Aí você retorna aqui. Quer ver em tela cheia aqui, ó, ponto para cima. Retornar, ponto para baixo. Mexendo nessa interface, entendendo como o Blender funciona, vendo as videoaulas, e com essa interface mais limpa, e com os atalhos que você coloca do Cadê Live, lembrando, configurações do Cadê Live, configurar atalhos.
aqui você tem a lista completa dos atalhos. A maioria, grandes partes dos atalhos, eles são bem parecidos, como Ctrl O de abrir arquivo, essas coisas, Ctrl S salvar, Ctrl Shift S, isso daí é padrão. Mas existe como corte, que é muito utilizado no Cadenlago, o Shift R, a gente já colocou no Blender. E se você quiser outro atalho, você olha aqui, ó. Ah, eu quero outros atalhos. Ó, não tem nem tanto atalho assim, então não é tão difícil. Aí você vê algum atalhozinho que você quer a mais, você vem no Blender, arquivo, preferências de usuário, entrada aqui, e você procura um nome, ou você olha aqui as opções dos atalhos que tem para você alterar alguma coisa. Lembrando que tudo que você altera, você pode restaurar aqui, beleza? Aí feito isso, a gente vai salvar esse projeto, beleza? Para salvar, arquivo, salvar. Aí agora, a gente vai escolher o nome do arquivo. Modelo personalizado. Você coloca, ele salva o arquivo .blend. Aí você clica aqui, ó, salvar arquivo. Ó, salvei. Aí ele salva aqui dentro, tá vendo? Sempre que você abrir esse arquivo, eu quero editar esse arquivo. Você deixa ele como padrão, você copia e cola. Se você quiser fazer esse método, cola, personalizar dois. Aí aqui, vou editar tal vídeo aqui. Aí beleza. Aí esse vídeo que você vai editar, você vai abrir nele. Ó, vou até fechar aqui o Blender. Ó, vou minimizar aqui tudo. Vou abrir esse daqui, ó. Ó, quando eu abro esse arquivo, ele já abre nessa configuração de interface tudo certinho. Aí você só, o único ajuste que você faz, né, é não deixar nenhuma faixa nele. Deixa sempre limpo. Se você já trabalha com um certo vídeo, de vinheta, essas coisas, editar pro YouTube, algo assim, você já pode deixar a vinheta, algumas coisinhas já nele. Aí você salva o modelo. Beleza? Aí ele tá limpo. O que, que você pode fazer? Ele tem uma opção arquivo. Tem a opção aqui, ó. Vamos ver. Salvar como. Salvar cópia. Preferência de usuário. Salvar arquivo de inicialização. Faz com que o arquivo atual seja o arquivo .blend padrão, incluindo as preferências do usuário. Salvar e você confirma. Beleza. Agora você nem vai abrir seu modelo, você vai abrir o Blender mesmo. Ó, você abre o Blender. Ó, ele já abre na sua interface que você criou. Aí, ó, já abre direto. Olha que prático. Olha que visual limpo de você trabalhar e editar vídeo. Lembrando que existem muitas outras possibilidades. E outra possibilidade é de adicionar texto 2D e 3D, que eu vou mostrar no próximo vídeo, que a gente vai adicionar aqui do lado, igual no meu tenho. Eu adicionei daqui. Mas para isso eu vou explicar detalhes em como você utiliza essa parte. Ó, aperto zero aqui, ó. Eu adiciono um texto, tá vendo? E eu já adiciono um texto. Ó, texto. Beleza, adicionei aqui. Aí o que, que eu faço? Eu venho aqui, adicionar cena, e ele já adiciona aquele texto. Aí vem aqui, ó, alfa por cima. Esse texto já está sobre o meu vídeo. Ó, tá vendo? Ó. Aí aqui, e aqui em cima em opções de texto, eu ajusto esse texto. Mas para explicar detalhezinhos, para quem quer aprender como fica fácil adicionar texto no Blender, tanto 3D como 2D, eu mostro em outro vídeo, beleza? Lembrando que isso daqui eu também posso editar clicando aqui e indo para a parte padrão, que eu vejo a parte de 3D toda. Então tudo que você mexe aqui no 3D, automaticamente você consegue colocar no seu editor de vídeo, tá vendo? Então é muito prático mesmo. Então a nossa interface está criada, e você quer brigar do Cadenlab para o Blender, seguindo esses passos e talvez fazendo outros ajustes de sua preferência, você consegue editar vídeo com muita facilidade. Esse é basicamente o modelo que eu utilizo, e ele ainda pode ser aprimorado, pois qualquer parte dele pode ser personalizado, beleza? Então se você gostou do vídeo, deixe seu comentário. Qualquer dúvida, crítica ou sugestão, é só entrar em contato.